gente ficou só duas vezes. Mas que pessoa chata, fica me atormentando, ligando até de madrugada. Será que ele não se toca? Que eu não tô afim de nada. Quando ele ligar, eu vou atender e fala na lata. Alô, não diz que eu não tenho coração, amor. Não vem me comprar, eu não te vejo, não. Eu tenho coração, sim, mas a função dele é bater. E não de gostar de você. E não de gostar de você. A função dele é bater. Eu tenho coração, sim, mas a função dele. Pessoa chata, fica me atormentando, ligando até de madrugada. Será que ele não se toca? Que eu não tô afim de nada. Quando ele ligar, eu vou atender e fala na lata. Alô, não diz que eu não tenho coração, amor. Não vem me comprar, eu não te derro, não. Eu tenho coração, sim, mas a função dele é bater. E não. A função dele é bater. Eu tenho coração, sim, mas a função dele é bater. E não de gostar de você. E não de gostar de você. A função dele é bater. Alô, não diz que eu não tenho coração, amor. Não vem me comprar, eu não te devo, não. Eu tenho coração, sim, mas a função dele. Que eu não tô afim de nada. Quando ele ligar, eu vou atender e fala na lata.